Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio. Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Aqui é o Glaucio.